can't believe the nightly waste, all we'd give up. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from lithium and let it burn, let it burn. You've gotta know nothing lasts forever. Levantar a bola na área, levantou, brigou, olha o Carli! Gol! Lançamento na área, Zapata! Gol!
passe. Abre o chute lindoso. Ele carrega, devolveu pro Pipão. Faz, Pipão, faz! Tem contra-ataque pro Botafogo. Olha só o Bruno Silva. Abriu o Gilson, dominou e bateu.